Boa noite, tenente. Como que foi essa operação que foi preso pessoal, esses armamentos, como é que foi? Bom, há cerca de 30 dias ocorreu uma explosão de caixa eletrônica aqui no município e naquela oportunidade já nós identificamos um dos suspeitos, né, através do veículo que ele utilizou para cometer o crime e levantamos que esse indivíduo reside há algum tempo aqui na cidade de Monsofol, mas é natural do estado de São Paulo. Então, nessa data, nós recebemos denúncia que esse indivíduo estaria com outros infratores do estado de São Paulo, novamente planejando outra explosão de caixa eletrônica. Então, nós acionamos as nossas equipes, localizamos o local onde eles estavam homiciados. Nesse local, localizamos aí artefatos explosivos, armamento de grosso calibre, diversas munições, tudo já preparado para uma possível ação que seria realizada aí nessa noite. Certo. Quantas pessoas foram presas? Bom, por enquanto nós temos 5 pessoas presas já e esperamos aí, inclusive, prender mais alguns outros envolvidos aí até o final da noite. Tinha a menor envolvido também? Tinha uma menor, né, que estava envolvida nos fatos, também foi apreendida. Certo. Dinheiro, carro, parece que foi apreendido? Sim, são 4 veículos, certa quantia em dinheiro que ainda está sendo somado ali, mas por enquanto é isso. Esse montante você acha que é do último assalto, do caixa eletrônico, da explosão? Pelo que a gente pôde perceber e também durante entrevistas, trata-se de uma quadrilha que realiza diversos assaltos em diversas localidades. Então, com certeza, acreditamos tratar de dinheiro oriundo do crime. Tá. E quantos homens aí, né, militares estão envolvidos aí nessa operação? Bom, nós estamos agora aqui com cerca de 30 policiais militares empenhados. De quais batalhões, quais cidades? Aqui da fração, né, do destacamento de Monsenhor Paulo e militares também da cidade de Varginha. Tá certo. Esses veículos apreendidos estão sendo encaminhados para qual pátio? Sim, foram apreendidos pelo guincho local e está sendo encaminhado ao pátio credenciado. E esses armamentos, essas munições encontradas, tem uma base de qual tipo de arma, calibre foi apreendido, que mais destacou? Sim, apreendemos pistolas calibre 9mm e um fuzil calibre 5.56, né? São armas aí de uso restrito. Certo, e ainda está sendo contabilizado? Sim, está sendo contabilizado, né? Munições, dinheiro, outros documentos, né? Então tem diversos documentos apreendidos, nós estamos agora na fase de registro da ocorrência. Tá. E foi em qual região que foi preso esse pessoal? Esse pessoal estava homiciado em uma residência rural, né, aqui no município de Monsenhor Paulo, na zona rural. Tá certo, então. Obrigado, tenente. Muito bem, parabéns aí pelo tático móvel aí. E tomara que prende mais gente aí, porque, né, a gente tá precisando de mais segurança na região aí, tá? A gente agradece a população, né, toda a Polícia Militar, né, a Polícia Militar de Monsenhor Paulo, Varginha, estava empenhada aqui hoje no município de Monsenhor Paulo. A gente agradece a colaboração da comunidade. Sem a comunidade, não teria sido possível essas prisões e apreensões realizadas hoje. Tá certo. Obrigado e boa noite aí. Bom serviço. Boa noite.